Pais e alunos, um grande abraço para todos vocês. Na videoaula de hoje, pensando nesse mês de junho, que é o mês das famosas festas juninas, e para a gente não passar em branco esse ano, eu vou trazer hoje 3 brincadeiras típicas juninas, tá? Então, que acontecem nas festas desse mês. Então, a primeira delas vai ser a corrida do saco, tá? Então, quem não tiver um saco que nem o meu aqui, pode ser um saco de lixo, até uma sacola grande que caiba a criança dentro. A segunda atividade, que é a brincadeira, vai ser o pula-fogueira, onde a minha fogueira aqui é de papelão e uma corda, tá? E a terceira brincadeira, que as criançadas gostam bastante, é a brincadeira da boca do palhaço. Então, onde eu tenho que acertar as bolinhas que eu tenho aqui, bolinha de piscina, bolinha de meia e bolinha de papel, na boca do palhaço. Onde a minha boca do palhaço hoje vai ser um balde que está em cima da minha banqueta e um caixote. Então, vamos para a primeira brincadeira de hoje para as nossas crianças, que é a corrida do saco. A gente vai entrar dentro do saco e fazer a corrida. Eu vou saltando, vou fazer 3 vezes. Fui. Voltei, a última agora. Vou voltar. E corrida do saco realizada. Irei guardar o saco. E agora a gente vai brincar de pula-fogueira. Então minha fogueira está com fogo alto. Eu irei vir correndo e saltar sobre a fogueira. De novo, eu venho correndo e salto. Agora eu venho correndo e vou tentar saltar com um pé só. Mesma coisa na volta. Corri, saltei com o pé, saltei com o pé direito. Agora eu vou saltar com o pé esquerdo. Venho correndo e na volta a mesma coisa. Pé esquerdo que eu vou saltar. E agora eu vou soltar a fogueira de lado. Então, do lado da fogueira, preparei e vou voltar. E agora vou soltar de frente a fogueira e agora de costas. E o último salto livre. Então, segunda brincadeira, que é o pula-fogueira, já fizemos. Vamos para a terceira e última brincadeira hoje, tradicional das festas juninas, que é acertar a boca do palhaço. Então, de forma improvisada, a boca do palhaço é um balde. Então, primeiro eu vou fazer 5 arremessos com a minha mão direita e depois 5 arremessos com a mão esquerda. Então, estou delimitando a minha área de arremesso. O primeiro arremesso com a mão direita, segundo, terceiro, quarto, quinto. Agora, pego as bolinhas de novo e vou realizar os arremessos com a minha mão esquerda agora. O primeiro arremesso, segundo, terceiro, quarto e quinto. Então, pais, aproveitem as brincadeiras juninas, brinque com seus filhos, não esqueçam de fotografá-los ou filmá-los e mandar os vídeos ou as fotos das suas crianças para mim. Grande abraço para todos!